DJ, o som, som que você vê.
We'll be right back.
Canal DJ, o som que você vê.
Aí, o Maurício S aqui. Esse cara aqui é amado. Olha a galera aplaudindo aqui, ó. Maurício S aqui no canal DJ. O som que você vê, hein, Mauricião? Beleza, Murilão? Arrumei até um filho novo aqui, ó. Tá grávido de mim. É, essa história aí tá complicada. Complicado, né? Complicado. Aniversário do canal DJ, 1 ano. Tamo aí, galera! Murilão, vou fazer o seu regime. Olha só. Cara me delatando aqui, velho. É o grupo dos gordinhos do canal DJ. Olha, meu amigo, olha lá. É que o Maurício é famoso porque ele toca com as camisetinhas agarradinhas. Não é? Os caras gostam da minha barriguinha de dança do ventre. Agora, falando sério, esse cara aqui é um cara que participou da nossa história desde o início, lá atrás também. Mais um amigo de muitos anos e que não abandona. Afinal, somos todos amigos, certo? Somos todos amigos e amamos a música, né? Como é que é? Em primeiro lugar, somos todos amigos e amamos a música eletrônica! Olha, meu amigo, você que é médico, dentista, engenheiro, duvido que você goste tanto da sua profissão como esses caras aqui, certo? Verdade, velho. Quem gosta de música é herói. No Brasil, quem gosta de música eletrônica é herói. É isso aí. E heróis como esse cara aqui nunca desistem. Jamais! Aê! Olha aqui, ó. Olha, vai cair. Vai cair, vai cair. Olha só, gente. Olha aqui os fãs do Maurício S. E olha, vocês vão falar assim, ih, os caras estão... Não, não é não. É bagunça assim o tempo inteiro. Pode ser 9 da manhã, 10 da noite, é sempre assim. Agora eu posso falar uma coisa, o negócio aqui vai ferver a partir de agora. Quem vem? Quem vem? Quem? Quem? Eu vou deixar todo mundo... Vou deixar todo mundo esperando pra ver quem vem. Olha aqui os fãs do Maurício S. Bom, fica ligado aqui no canal DJ, o som que você vê. O próximo é o Christian. E o Christian, você sabe que ele sempre... Ó, quem sabe disso aqui, ó. Ele sempre inventa alguma coisinha. Cadê o Christian? Ô, Christian, vem pra cá. Canal DJ, 1 ano. Canal DJ, o som que você vê hoje até meia...